Olá, gente, trazendo mais notícias do Sertão Central, desta vez da cidade de Pedra Branca, de uma forma simples, mas que a população toda entende. Aqui não tem estrelismo, tem humildade e, com certeza, a população do interior do Sertão Central entende. Falando de Pedra Branca, dos bastidores da política, os partidos PSD, PSDB, PSL, Democratas, Cidadãos, lançaram na última sexta-feira, dia 18 de junho, seus editais de convocação para a realização de convenções partidárias no município de Pedra Branca. Sabemos que vem uma eleição por aí no município de Pedra Branca. Programação do dia próximo, dia 26, e as eleições no dia 1º de agosto. A qualquer momento a gente volta com mais notícias, com mais novidade a respeito dos bastidores da política no município de Pedra Branca. Aqui a gente informa da maneira simples, humilde, mas que a população entende. Fique ligado, se inscreve no canal, a gente agradece. Giro da Cidade, notícias que todo o Sertão Central vê.